lá então, na Riviera Motor, chegou, finalmente chegou o tapete M-Performance que a gente encomendou. Vamos lá, pra pôr. Ele é pano? É de tecido. Mas ele tem um escrito M-Performance nas laterais. Caiu uma chuvinha, mas a fumaça não baixou tanto, né? É igual São Paulo aqui. Estamos chegando já na Riviera, ó. Já é o centro das concessionárias, ó. Vai levar o Rizzo pra andar na M5? Será? Podemos. Vamos ver se o Rizzo não vai estar ocupado lá trabalhando. Ele pode ir mais tarde. A X3, ele andou na X3 também, a gente levou ele pra andar. Mas é uma boa, a gente pode convidar ele a andar na... Deixar ele dirigir, inclusive. Eu deixei ele dirigir. Lógico. Deixei ele dirigir a X3. Faz hora que a gente não dá um pulo aí, né? Na Volvo. Não é mais. Na Land Rover depois tem que mostrar aí também, parece. Olha a Hilux azul marinho, é difícil de ver, mas é bonita, ó. Das antigas, 3.0 D4D. Puta, mas essas concessionárias aqui são bonitas, né? Ficam meio luxo, né? Bonito, né? É. Sofisticada. Olha lá, e é um SV, ó, especialista. A 745. Essa roda é bonitinha. Uma 745. Vamos lá? Ver a história do tapete? Bora lá. Vamos lá ver a história do tapete. Ó, hoje você veio combinando? Usa verde, short verde? Hoje foi um aborto de natureza. Um veio vermelho com azul. Não. Igual Homem-Aranha. Ontem eu quase pus amarelo com azul. Falei, opa, isso aqui não vai dar certo. Já é demais, já. Com você que eu vim buscar os tapetes? É comigo mesmo. Então eu vim buscar os tapetes. Hoje a gente tem duas. Ó, olá. Opa! Como é que você tá? Como vai? Tudo jóia? Beleza? Tudo bem? Tudo bom? Você viu a 420 lá? Eu vou lá dar uma olhada nela, gravar até um vídeo. Vocês acham que o Smith pode ajudar vocês lá? Como que é? Pode ser? Claro. Tudo bom? Será um prazer. Tudo bom? Cadê o Smith? Tá vendendo alguma coisa? Aí, falando nele. Ah lá. Um passe de mágica. Tem a M5 F90 Marina Bay Blue. Tá ali, ó. Bom demais. Melhor vai. Agora. Vim buscar os tapetes M-Performance. Rapaz, que legal. Ah, chegou. Que bacana, chegou. Cara. Ah, lá, ó. Você não terno vindo. Que legal, que legal. Tá aberto? Vamos lá. Eu encontrei ela no detail lá no Moretti. Você viu? Espetacular, mas né? Mas segunda-feira ela vai voltar. Vou lá dar uma olhada. Com licença, fica à vontade. Tirei de lá segunda, ela vai voltar pra lá. Ainda tem. Smilizuki. Gosta? Gosta. Vamos mostrar a diferença de um tapete pro outro. Como assim? Com esse brilho todo. Imagina, esse cara ainda precisa, a polícia vai ver na hora que ela tiver polida de verdade. Mas comigo aqui, vamos fazer uma verificação. O quê? Aqui deve ser 10 mil pra polir um carro. Nada. Vocês não levam lá no Moretti pra fazer? Não, a gente faz aqui mesmo. Nossa, olha só, pera, deixa eu só ver. Alas, a borda é de couro, cara, olha que legal. Olha a diferença do original. Você tá maluco, é outra vida, ó. A borda é de pano, não tem costura aparente, você só tem essa bandeirinha safada que vem pro lado de cá e fica maior. E agora o M-Performance de tecido. Antigamente ele era de couro, desbotava e saía o escrito. Agora
vamos pôr esse aí. Aí esses aqui velhos a gente leva pra fazer um detalhamento no Moretti depois e guarda eles imaculados. Quer colocar no seu quarto de tapete? Não. Imagina. Nossa, descer a cama já. Top pra caralho o tapete. Olha lá, Leozinho. Combinou com o banco. Combinou, não, combinou. Com a costura. Nossa senhora, ficou um espetáculo. Cadê o Risley pra ver isso aí? Chama ele lá. Acho que você tava atendendo. Eu acho que eu fiquei mais feliz com o tapete que quando eu comprei o carro em questão. Puta, que legal que ficou. Com a bordinha, você viu que bacana? Bacana. Você gosta de decorar igual a sua mãe, nossa, né? Nossa senhora. Eu gosto mais de enfeitar o carro do que de comprar o carro. Ó, você viu que isso aqui é até vagabundo perto daquele lá. Não, ele não é tão vagabundo assim. Igual dos Volkswagen Nacional. Aqueles lá não dá. Até os traseiros tem detalhezinho? Até os traseiros tem detalhezinho também. Ela abre o porta-mala no chutinho? Assim. Abre no chutinho. Me dá aqui esse saco, eu vou guardar os tapetes nesse saco mesmo. Eu gosto do saco original BMW. É o saco alemão? É o saco alemão. Saco alemão. Os traseiros original, ó, igual de 320. Não tem nem bandana. Não tem nada. E aquele ali tem a costurinha e a bandana. Borda de couro e a bandaninha também. Então até os traseiros são diferentes também. Os traseiros são simples de tudo, ó. Não tem nada dizendo que é um M no tapete, ó. Agora aqueles ali. Chique demais. Oi, tudo bem? Olá, minha querida, tudo bem? Ana, depois tem um cliente lá, tá? Vou lá mais. Meu do passageiro. O meu do passageiro. Nossa senhora, tá vendo? Agora faltou você ver pra PPF, mim. Né? PPF. Acessórios? Uhum. Ah, ela de. Ó, novidades. Eu tirei e printei a tela aí pra te mostrar as coisas. Ótimo, ela tem novidades pra nós. Ela disse que tem. Ela printou. Vamos ver que acessório que ela tem pra M5. Bora lá. Ah, tem mais coisa então. Tem. Pra comprar, vamos ver o que nós vamos encontrar lá. Guardar dentro do saco alemão. Então deu certo. Pô, tá pago já isso aqui ou não? Tá pago. Tudo, eu já tinha pagado tudo. Eu não lembrava se era metade, se era não. Tudo. É porque lá na Audi eu achei que eu tinha pagado tudo, tinha pagado metade. Quase que eu saí sem pagar lá na Audi. Um outro carro meu. Vamos lá ver o que nós temos. Vamos de acessório. Lá. Chegou alguma coisa nova de acessório aí ou não? Um estilo que eu gosto não. Vai no motor. Uhum. Mas esse aqui, menor. Uhum. Eita, vai no motor. E esse aqui. Uhum. Ah, agora eu vou arrancar 50. Isso. É um kitzinho de 3. A barbatana antena. Dele. Uhum. Já tem. Já. Esse aqui é outra coisa. E esses três. Vou ver o preço pra você. Eu quero saber a capinha de retrovisor. Tá. Quanto que é? Uhum. Nossa, isso aí deve ser muito caro, mas vamos ver. Se for muito caro, você consegue um desconto Gaudério pra nós ou não? Claro. Mas será que a gerência autoriza um desconto Gaudério pra nós? É uma baixa. Essas capas de retrovisor de carbono devem ser caras. Acho que vou precisar de um auxílio de desconto, hein? É nada. O cara abençoado, não sei. O cara próspero.
Abençoa pra ser abençoado. Ai, tá certo. Obrigado pela força de vocês. Eu que agradeço. Muito obrigado, mano. Muito obrigado, muito obrigado. Ele é o gerente hoje, né? Diretor. Ele é o diretor da Javiera. Esse rapaz humilde que tava moral. É, mas eu acho que ele não sei quanto, se já tem uns 2 anos que ele tá aí, eu não sei. Eu não sei, se era da opção da Hyundai. Ah, você era da... Nossa, tinha a Andrea que vendia acessório aqui faz tempo, nem sei. Ela foi pra Hyundai. De nossa, ela vendia acessório aqui e foi vender carro na... É, Campo Grande é assim. É o mesmo grupo? Isso que é legal, Campo Grande a cidade é pequena, o pessoal que trabalha em concessionária de carro, eles ficam tudo mudando da concessionária pra outra, assim, ó. É que os grupos também é tudo... 5 aí a gente... Valeu, meu amigo. Obrigado. Olha lá o Moretti. Capa de retrovisor, R$15.000. Ih, tem que descer pra cá. Show, hein? R$15 nas capinhas? Nossa, não dá. Triste. Comprou no AliExpress. Mas o quê? Só porque é original? Só porque é original, porque compro de carbono mesmo. A X3 eu comprei de carbono no AliExpress. Paguei bem mais barato. Onde tem que passar agora? Onde que nós tinha que passar? Comprar pilha. Comprar pilha, onde? Comprar pilha. Passando um monte de coisa. Tem uma ali na Zaran. Vou comprar pilha. Você vê que ela é maciazona, né? Vai só. Ah, não, nós temos que ir lá no Ricardo levar o TT, né? Verdade, é pra ele dar uma olhada nos freios. Nos freios pra ver se tá. Confere. Tem que ir lá mesmo. Só de colocar no Sport Plus aqui, eu ia dar uma acelerada no câmbio, ela já. Já entende. Show! O carro estica andar igual retardado, tem que ficar certo é pôr no D. Desligar tudo aí. Exato, tudo. Vamos pegar aquele trânsitozinho já. Saudades de vir tirar um carro zero na Autobel ou não? Quer arrancar uma Tiguan deles? Ou uma maroquinha. A maroquinha da cara nova. Tá na porta toda pra sair ali. Era o que eu queria. Me faz falta a caminhonete. Precisa levar um jogo de roda, mas não tem onde levar agora. Voltando offline. Ah não, tem a montaninha, né? Thank you.